E a gripe espanhola, ela na verdade ela foi uma pandemia. Uma pandemia é uma doença que afeta o mundo inteiro. E uma pandemia causada pelo vírus influenza, que é um subtipo do H1N1, esse que causa a gripe hoje. Outro aspecto curioso é que a gripe espanhola, ela tem o nome de gripe espanhola, mas na verdade ela não começou na Espanha. É que a Espanha não entrou na Primeira Guerra Mundial. E como ela era neutra na Primeira Guerra Mundial, ela começou a dar notícias sobre a gripe. E os países beligerantes, os países que combatiam, eles não davam notícia. Então, na verdade, apareceu nos jornais espanhóis. Ela ficou com o nome de gripe espanhola. Mas a gripe surgiu, na verdade, nos Estados Unidos. E dos Estados Unidos que ela foi levada para a Europa. O que acontece é, claro, que as pessoas estavam tremendamente assustadas, né? Porque é uma doença que apareceu, a pessoa podia pegar a gripe, podia morrer daquilo. A minha avó, aliás, falava sobre isso. Ela morava no centro de São Paulo, no São Joaquim, passava os caminhões com os cadáveres, porque não dava tempo de fazer caixão para todo mundo. Então, é claro que a população ficou extremamente assustada. Daí surgiram todas essas ideias. Olha, isso aqui é bom, olha, isso é bom, eu vou usar. A quina é uma erva que foi levada da América, foi levada do Peru, pelos jesuítas, para a Europa. Como ela era usada para tratamento da malária e ela então era interessante e funcionou de fato, a Inglaterra lançou uma água tônica à base de quinina. Isso se tornou uma coisa popular, quer dizer, teoricamente, se colocar você tomando água tônica, você não vai adquirir o problema lá, que é a malária, né? Mas na verdade não é bem assim, né? E no Brasil a Antártica lançou a água tônica, que existe até hoje. A gripe não tem tratamento até hoje, né? A gripe, você trata os sintomas, mas a gripe em si, o vírus, nós não temos tratamento para o vírus da gripe especificamente.